Onde é que a galinha pôs um ovo? Já tirei os ovos. Senão elas vão comer. Ó. Aqui já tem. Tem três aí. E as ovos não se comem. Pra não comer, a gente se dá. Não comer ovo assim, a gente dá aquele pauzinho de ostra, né? É. Mas aí tem que dar vez quanto tem que estar dando. Mais um ovinho. Não pôs o ovo. Aí pessoal, se gostou do vídeo, dê um gostei aí. Inscreva no nosso canal. E até o próximo vídeo, pessoal.